Fala aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E eu estou trazendo para vocês mais um vídeo épico aqui novamente no canal, beleza? E é o seguinte, cara, eu vou fazer uma loucura tremenda mesmo. E eu vou estar passando a minha senha verdadeira para algumas pessoas que eu sei que, tipo assim, vou escolher duas pessoas aí no chat aí. Que eu já, tipo assim, que eu já. É do grupo aí do Skype. Eu vou estar escolhendo essas pessoas aí. Tem um que joga comigo há muito tempo. Nele eu posso até falar assim, cara, nele eu sei que ele não vai roubar minha conta. Mas eu vou estar passando a senha pra ele. Vamos ver a reação dele. Vamos ver a reação. Vou passar pra ele. Qualquer coisa, o nome dele é João Vitor, parece ser como é que é. Não lembro o nome dele direito. Mas é qualquer coisa aí. E olha só, vamos ver a reação dele. Vou esperar responder. Eu vou ver. Tem alguém aqui também do grupo aqui que é a Jéssica, que eu conheci. Todo mundo através dela no grupo, beleza? E eu vou estar passando a senha pra ela também, cara. E vou escolher mais alguém aqui pra ver como é que vai ser a reação, cara. Eu vou ver mais alguém aqui do grupo. E vamos ver só, cara. Vai ser muito engraçado mesmo, cara. Vou passar minha senha verdadeira, galera. Verdadeira. Vocês estarão vendo aí. Só que a partir desse momento eu coloquei uma senha parecida com o do Rodrigo RJ 1264 lá. Que eu tinha a senha antiga dele. Só que adicionando os números a mais, eu coloquei aqui. E aqui eu vou mostrar pra vocês, cara, como que vai ser. E essa senha vai aparecer pra vocês aí. Só que eu vou ter trocado já, então não vai ter como alguém roubar minha conta, beleza? Então, aguarda aí um instante, pessoal. Já eu volto quando alguém responder, beleza? Olha aqui, pessoal. Eu mandei a ela vir aqui no chat. Eu falei no grupo aqui, ó. Eu falei, vai no PV. Aí, olha só, cara. Aqui eu vou estar passando a senha pra ela. Vamos ver a reação, beleza? Vamos ver a reação. Olha minha senha da conta do Roblox verdadeira. Fica vendo. 99709523001020304. É uma senha que eu inventei aí, mas eu tô lembrando ainda. Olha só, vamos ver a reação dela, mano. Não, para. Tá vendo, ó? Não, você viu? Cara, é por isso que eu confiei, que eu sabia que ela não iria fazer isso. E cara, olha só, ela não vai. Olha, se duvida, entra lá. Quero só ver. Quero só ver. Vai lá, vou falar pra ele lá, vai lá. Vamos ver, cara, se ela vai. Vamos ver. Não sou trouxa, mano. Não vou entrar. Não sou trouxa. Sei que é troll. Não é. Ela não sabe que é disso. Não vou entrar. Nem ferrando. Se ela entrar, ela vai saber. Ela vai pensar que não é trollagem mesmo. Que eu já fiz várias trollagens aqui da outra vez. Não é. Não é. Então, entra. Vou falar pra ela. Entra. E vamos ver se ela vai entrar, cara. Se ela entrar, vai dar muita risada. Que ela vai perceber que não era trollagem apenas, mas sim era realidade. Olha só. Vou ver se com ele aqui também. Não, acho que. Pera aí. Deixa eu ver se ele tá online. Tá online. Vou ver se eu passo a senha pra ele também. Pera aí. Vamos ver aqui alguém. Outra pessoa. Deixa eu ver. Tem que ter mais alguém aqui, mano. Pra me poder passar a senha aí. Eu posso estar fazendo coisa de verificação aí pra pegar de volta, né? E eu tenho que aceitar pra fazer a troca, entendeu? Do e-mail. Nunca faria isso. Não vou conseguir, não vou entrar. Vai. Entra. Ela não tá querendo cair de jeito nenhum, galera. Mas vai cair sim. Vai ter que entrar na minha conta. Entra lá, por favor. Por favor. Acredita. Olha só. Vamos ver se ela vai acreditar, galera. Vai ter que entrar. Eu deixo, ó. Eu deixo. Eu deixo. Só essa vez. Só essa vez. Vai logo. Vamos ver. Cara, ela tá desesperada, ela não quer entrar, ela não vai entrar de jeito nenhum. Mas eu vou ver alguém aqui, deixa eu ver se alguém é capaz de entrar e de acreditar em mim. Vamos ver aqui rapidão. Cara, tá tenso aqui, deixa eu ver quem tá online aqui, quem tá comentando aqui alguma coisa. Deixa eu ver quem pode aqui. Olha, esse morte aqui, família Blocks, eu vou estar passando pra ele. Vai, vou enviar mensagem pra ele. Vamos ver. Olha só, esse aqui também eu confio, eu sei que ele não vai fazer nada. Olha só, olha, eu acho que ele entra, eu acho que ele vai entrar porque eu vou pedir. Ela não entra porque ela não quer de jeito nenhum, mas eu acho que ele pode entrar assim. Olha, olha minha conta. A senha, olha só. Da minha conta, é da minha conta do Roblox.
do Roblox. Vamos ver a reação deles, cara. É muito engraçado isso. Deixa eu ver se eu coloquei a senha, certo? É isso mesmo. Olha lá. Entra lá, vamos ver se ele vai entrar. Eu acho que ele pode até tentar entrar, vamos ver. Cara, tomara que entre. Entra, por favor, cara. Entra, velho. Se ele falar que não quer entrar, cara, quebra eu, pô. E todo mundo vai achar que é trollagem. Porque, imagina só, um youtuber chegar em você e oferecer a senha. Do nada, do nada. Você nem espera nada disso. Oxe, vou entrar não, eu sou seu fiel. Tá vendo? Eu falei, cara, esses eu podia confiar. E também tem mais aqui no grupo, só que eu acho que não tá online, que eu podia confiar em vários aí. E eu vi que ele também é... ele pode. Entra. Entra, você acredita. Acredita que é verdadeira. Vamos ver, nossa. Calma aí, vamos ver. Olha só, ligaram pra mim, cara, ligaram pra mim. Caraca, mano. Será que escutaram que era um... que era um vídeo? Entra, acredita que é verdadeira? É sim. Entra lá. Vamos ver. Vamos ver agora se ele vai entrar, cara. Vai ser muito engraçado ver se ele entrar, cara. Quero que alguém entre, por favor, cara. Alguém entra. Mas ninguém acredita. Se você pegar alguém que você confia, essa pessoa tem uns que vai até entrar, entendeu? Vamos ver. Eu vou passar a Agatha. Vamos enviar pra Agatha também. Tá aí. Vou enviar pra ela também. Eu converso através com todo mundo, através do grupo. Olha só. Olha minha senha do... da minha conta do Roblox. Olha só. Eita, coloquei o nome de um de alguém aqui, mas eu acho que tem copiado. 5230997095230010204. Se você não acredita, vamos ver a senha da minha conta do Roblox. Olha só, como assim? Eu espero que ela entra. Entra, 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 entra. Ai, what? Entra lá, eu deixo. Entra lá, eu deixo, vamos ver. Ela acabou de entrar no grupo ontem. E pra você ter ideia, cara, isso é fake. Não é não. Não é não. Olha só, eu vou mostrar pra vocês. Se vocês duvidam que é minha senha ou não, eu vou mostrar isso agora pra vocês. De ao vivo aqui, mano. Deixa eu sair da minha conta. Eu vou sair da minha conta e vou mostrar pra vocês que é a senha verdadeira, cara. Olha só. Deixa eu sair. Cara, tá demorando pra sair, velho. Deixa eu atualizar aqui. Eu acho que tem que atualizar primeiro. Olha só, tá vendo que deu ruim aqui? Caraca, mano, não tá querendo carregar o Roblox. Não, não quero carregar o Roblox. E agora? A gente deve ter feito alguma coisa. Calma aí, pessoal. Pera aí, pessoal. Já eu volto aqui, deu um bug aqui na internet, mano. Que merda, viu? Espera aí, vou esperar um pouquinho, calma aí. Galera, voltamos aqui, minha internet... foi pro saco mesmo. Reiniciei o modem rapidão. E agora vamos estar entrando na conta ligeira aqui, ó. Tenho certeza que é. Não é não. Não é fake não. Acreditam que é fake, só que não é fake. Sabe que não é fake mesmo, cara. Vamos mostrar pra vocês aqui, ó. Vamos copiar. Vou copiar ainda esse número, olha só. Vou copiar. Vocês vão ver só que é verdadeira aí a senha, beleza? Olha só. Que ligeiro que eu sou. Vou colocar aqui rapidão. Coloquei aqui rapidão. Olha só, colei. Como vocês puderam ver, olha só. Copiei. Vou mostrar pra vocês aqui pra vocês num dia que eu tô mentindo. Copiar. Vou aqui, ó. Colar. Já era. Apertei. Entro. Não? Pera aí. Ah, tem que marcar essa caixinha aqui, pera aí. Olha só. Agora vai, certeza. Tem que ir. Se não for é porque colando não funciona, mas acho que creio que funciona. Tem que funcionar, né? Vou perder... aí, ó. Entrou. Vocês viram? Eu falei que era verdade. Ninguém acreditou. E ninguém tá acreditando. É assim. Não é, não. Mesmo se fosse sua senha, eu não entraria na sua conta. Pois eu estaria roubando uma coisa. E eu não vou me esquecer disso. Porque eu sempre vou lembrar que eu estou roubando alguma coisa de uma pessoa tão legal como você. Muito obrigado aí. Salve pra você, Agatha. Quero que eu me esqueça de mandar salve pra todo mundo. Salve... sabe também, olha só, nunca vou entrar, nem se me der 1 milhão de reais eu vou entrar nessa conta. Nossa, cara, os caras, nossa, tão tudo assim, mano. Olha só, eu acho que estão falando sobre isso, Igor, tô observando, meu Deus. Cadê? Ninguém falou nada sobre isso, cara.
Ninguém falou nada porque eles não vão sair espalhando o que eu fiz, né? Mas tudo bem. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo aí. Muitos acreditaram. Não acreditou. Não fui trollado. Cara, é verdade. Não é tipo, não é o meio controlagem, era um teste, eu tava testando as pessoas, entendeu? E, cara, é minha senha de verdadeira, ele deveria ter visto isso. Eu posso estar ligando pra eles aqui e mostrando eu entrando na conta, só que eu acho que ele vai demorar demais e tal, entendeu? E agora, pessoal, esse foi o vídeo, beleza? Tamo junto, até a próxima, hein? Falou!